Oi pessoal, um videozinho pequeno, mas curto, um pouquinho de São João. A gente que é pescador e agricultor não ia passar em branco, né? Umas espigas de milho aqui, ó. Olha. Assim, eu não plantei aqui, a minha já vendi, mas um colega meu me deu, ó. O milho aqui, ó. É só pra gente comer um pouquinho na fogueira e comer uns 5 cozinhadas. A gente não vai fazer pamonha, que não pode convidar ninguém, mas dessa pandemia. É só a família de casa mesmo. Agora, se tivesse umas pessoas de fora, a gente fazia, né, Maria? Uma canjica, uma pamonha. Que todo ano a gente faz. Olha que espiga bonita. Todo ano a gente faz uns bates cheios. E depois a gente vai acender a fogueira lá e soltar umas bombas ali para não. Hoje em dia, por causa dessa pandemia, a pessoa faz só para manter a tradição mesmo. Porque nenhum vizinho, mas nenhum compadre pode vir na casa da gente, mas comer uma pamonhada. Pois é. É, e pronto. Dá uma paradinha ainda. Ó. Meia mão de milho, tá vendo? Ganhei meia mão de milho ainda, dá pra gente. Aqui em casa é 5 pessoas. Dá pra gente ir até na hora de dar sono, comendo um milhinho e contando história. Vai ter que contar umas histórias na hora da fogueira, né? É. E pessoal, isso aqui é minha fogueira. É só 2 tocos, ó, mas eu garanto queimar a noite todinha e amanhecer brasa bem cedo, ó. Só foi 2 tocos que eu encontrei por aqui, ó. Não. Só 2 tocos, mas eu garanto queimar todinho. Vou ensinar vocês o jeito mais fácil de acender uma fogueira. Aqui um sítiozinho aqui perto de casa, maracujá, goiaba, coqueiro. E vamos acender a fogueira. O jeito mais fácil de acender fogueira é com fósforo, é claro, né? E liga. Vendo, ó? Pedaço de liga, ó. Pega aqui, Eric. Vai pra ali assim, pra filmar um pouco pra cá. Ó. O jeito mais fácil é fazer com liga. Dá uma pausazinha no vídeo. Vai. Ó pessoal, o canto mais fácil, tô botando fogo na liga, ó. Eu tô caçando um canto aqui parado do vento, que é ali vento, ó. Depois que botar fogo na liga não apaga mais não. Aí leva pra fogueira. Depois que a liga pegada, a liga só arranca é mau cheiro, a fumaça é preta e mau cheiro, mas a liga nos tantos se acaba, aí depois fica só a fumaça da madeira. Dá uma rotinha direto. Vai, Erika, vou deixar direto. E estamos queimando aqui a liga, a borracha, ó, pra o fogo pegar. Depois que essa liga pegar aqui, não apaga mais não. Afasta um pouquinho, afasta um pouco. Dá uma pausazinha no vermelho. Tá apontando? Ó, a gente comer rápido, liga, ó. Eu quero ver se apagar. É o jeito mais fácil que tem. É o jeito mais fácil que tem de fazer fogueira é com um pedaço de borracha, o pneu de carro, cama de ar de moto, de carroça, de que for. Olha o fogaréu aí, tá vendo? Isso aqui é só a borracha, depois a linha fica pegada. Uma dessa aqui não apaga mais. Ó. E o jeito melhor que tem é sentado num banquinho também para fazer o fogo, né? Bem à vontade. Chega, tá iluminando. Tá iluminando, é porque tá bom o fogo, ó. Não tá nublado, né? Se fosse para chover, hein? Tá bem nublado, não tá? Tá cá. Vira pra lá, mira. Ó, isso tudo é a fogueira, é o fogo da borracha, ó. Mas depois que pegar naquela madeira ali, não apaga mais não. Não tá bonito ali, ó. Tá nublado. Se fosse no meio de novembro para fevereiro, dezembro para fevereiro, eu ia dizer que era chuva, mas esse mês que nós estamos, junho e julho, é só sereninho de inverno mesmo, mas quem sabe é Deus, né? Pode até chover forte, dar trovão, relâmpago. Hoje em dia os tempos tá mudado. Quem sabe hoje em dia é Deus. O ser humano não sabe mais não quando é inverno nem verão não. Só sabe quando tá chovendo. Porque de primeiro, Érico, os mais velhos sabem, os velhos diziam, ó, vai começar o inverno. Aí tem o verão. Hoje em dia não tem mais não. Só quem sabe agora é Deus. É porque os tempos mudaram.
Quando é chuva é seca, quando é seca é chuva. E a gente tem que agradecer a Deus e se conformar com o que tá, do jeito que o tempo tá. E depois vamos trazer o milho. Quando tiver brasa, eu vou tirar a brasa com a pá e botar na churrasqueira. Né? Tiro com a pá e boto na churrasqueira que fica mais melhor passar o milho. Vou olhar como é que a fogueira tá. Tá assistindo novela aí, Daiane? Tá escuro, Daiane, não dá pra te ver não. Olha como é que a fogueira tá. Eita, benza te deu. Aqui tem brasa mesmo. Dá pra assar 10 mãos de milho nessas brasas. Quando era essa hora de primeira, era tanta da bomba, era balão. Era tanta fogueira. O mirador, quando tinha mais pouco campo e mato, vinha fogueira demais. Aqui, pessoal, ainda boiou milho aqui, tá vendo? Foi uma mão de milho pra gente, meia mão. 25 espigas, ainda boiou milho, ó. Vendo? Tá, mãe, você varrendo hoje, ó. Eu tirei a cinza do fogo. E essa cinza aqui eu aproveito para misturar com estrumo e botar nas minhas fruteiras. Vou mostrar aqui. Sobrou até milho cozinhado. E aqui sobrou milho cozinhado. Peguei as brasas da fogueira, botei aqui, já tá, ó. Sobrou milho assado. Sobrou aqui ainda 5 ou foi 6 espigas de milho cozinhado. Graças a Deus. Tudo tá sobrando, é melhor sobrar do que faltar, né? E valeu pra todo mundo. Aqui é. Ó, mano, bem que eu disse a você que ia ficar a brasa, tá vendo aqueles 2 trucos, ó? Isso aqui aproveita pra botar no fogo de lenha pra cozinhar o feijão, ó. Daí eu não disse? Já amanheceu o dia aqui, ó. Ó, e a gente botei brasa aqui, ó, na minha churrasqueira que eu inventei, ó. Eu dei pra aqui, Maria. Então quem quiser fazer uma churrasqueira assim que não tiver em casa, ó, pega uma tampa de parabólica de Sky, dessa outra parabólica normal, uma grade de tanque de máquina de lavar roupa. Aqui tem peça, ó, isso aqui é de máquina de lavar roupa, isso aqui é um pé de parabólica, isso aqui é do Sky. Aí fica um churrasqueiro, ó, bota e bom demais para assar carne, assar milho. Enquanto a gente tá sem milho aqui nela, ó. Aí. E aí o final do vídeo, valeu para todo mundo, dá um like, compartilha o vídeo. Valeu.